Na última terça-feira, dia 24, por volta das 22 horas, a polícia militar colocou um ponto final em uma onda de assaltos que estava acontecendo na região central de Paraná e acabou com a festa de usuários de drogas que usavam arma de brinquedo idêntica a uma pistola para intimidar as vítimas. De acordo com a polícia, o suspeito, identificado como Vinícius Hoffman Lima dos Santos, de 23 anos, que estava incondicional... Foi reconhecido em um roubo que realizou no final da tarde em uma agência de viagens. Ao ver imagens do circuito interno de segurança, os policiais militares não tiveram dúvida e saíram à sua procura. Por volta das 22 horas, a guarnição de rádio-patrulha, com o apoio do Pátamo, fizeram uma varredura pelas margens do Rio Machado e, próximo ao Marco Zero, conseguiram localizar o suspeito escondido em um barraco improvisado, feito de lona e papelão. Com ele, os policiais encontraram várias capinhas de celulares, camisetas e uma bicicleta usada no assalto, e uma réplica de pistola. Ao ser indagado sobre o assalto, Vinícius confessou todos os crimes e admitiu que se livrou dos aparelhos da marca iPhone, jogando-os no Rio Machado, pois ficou com medo de ser localizado pelo dispositivo de rastreamento do aparelho. Diante da situação, Vinícius recebeu voz de prisão e foi conduzido para a Unispe, juntamente com os objetos apreendidos em seu poder.